3, 2, 1. Especial para você. Neste sábado, às 7 horas. Com muito louvor, brincadeiras, uma palavra e o mais importante, a presença de Deus. Vem e traga um amigo. Eu não perderia por nada. Não fique de fora. Vem com a gente. Não esqueça do seu amigo. Vem com a gente. Porque esse negócio é descontração aqui, descontração são jovens. Tipo assim, ó, galera, negócio linha, tem que ser bem divertido.